Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Inscreve no meu canal, deixa o seu like e me segue lá no Instagram. Hoje nós vamos fazer uma sobremesa deliciosa. Vamos lá! Bom, pessoal, já estamos aqui com os nossos ingredientes. Olha, eu tenho 395 gramas de leite condensado, é uma caixinha. Tenho 200 gramas de creme de leite. Vou usar três polpas de maracujá, cada uma tem 100 gramas. E essas mesmas medidas aqui é que eu vou usar para cada uma dessas, porque o sabor, o que vai mudar é só o sabor, mas os ingredientes são os mesmos, tá bom? Vou usar três polpas de tamarindo, como eu já falei que tem 100 gramas cada uma. E vou usar quatro polpas de morango, que também tem 100 gramas cada uma. Vou usar morango para decorar. Vou usar geleia, que já tem a receita aqui no canal. Vou deixar no card aqui em cima, tá bom? Então vamos lá fazer a nossa receita Bom, deliciosa. agora nós vamos começar pelo de maracujá. Creme de leite. Gente, os meus mousse eu não coloco no congelador. E o leite condensado. Agora nós vamos bater. Pronto, pessoal, já está batido de maracujá. Agora vamos colocar na travessa. Bom, pessoal, agora a gente vai colocar esse mousse aqui, ó. Se vocês também quiser fazer ele nas tacinhas, pode fazer. Já no ponto de servir, vocês podem fazer, tá bom? Agora, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos levar para gelar só um pouquinho e nós volta para continuar a nossa receita, tá bom? Bom, pessoal, como vocês viram, eu batendo de maracujá, vai ser os mesmos procedimentos com o de tamarindo e com o de morango, tá bom? Eu só vou mostrar para vocês na hora que eu for colocar eles por cima de camada em camada, tá bom? Bom, pessoal, aquela geleia eu vou colocar uma camada aqui por cima. Eu coloquei ela no micro-ondas ou você também pode levar para o fogão, tá bom? E aqui também eu coloquei umas camadinhas que eu vou fazer aqui também. Agora a gente vai colocar a geleia aqui por cima para mim vir com o restante dos ingredientes, tá bom? Eu vou colocar. Agora eu vou colocar um pouquinho aqui também, né? Que como eu vou fazer de camada em camada. E vou colocar esse resto todinho aqui. E pessoal, tá dando uma chuvinha aqui. Se tiver um barulhozinho aí, é por causa da chuva, tá bom? Bom, pessoal, já coloquei a geleia aqui. Já coloquei aqui também. Coloquei também aqui o de tamarindo nas duas, porque a luz acabou, né? Aí a gente teve que improvisar aqui agora. Agora eu vou colocar aqui agora o de tamarindo. E também, pessoal, tá chovendo, tá bom? Pensa numa sobremesa gostosa. Vocês vão amar fazer no final do ano, né? Vocês vão amar. Agora, pessoal, eu vou levar ela pra geladeira, né? Espero que a energia volta para ele poder endurecer, ou senão eu vou colocar no freezer. E até daqui a pouquinho, tá bom?
Bom, pessoal, a energia já voltou, né? Como vocês viram antes aí que a energia tinha faltado, agora a energia já voltou. Agora a gente vai dar continuidade na nossa sobremesa. Eu vou colocar aqui, né? Já tô vendo um desastre aqui, né? Pronto, agora a gente vai colocar esse restante aqui por cima. Agora, pessoal, eu vou levar ela para a geladeira de novo. Igual eu falei para vocês, eu não gosto de colocar mousse em congelador. E agora eu vou colocar na geladeira e depois eu volto com vocês para nós dar o acabamento, tá bom? Pessoal, agora já ficou pronto os nossos mousses. A minha geleia também tem que ficar assim, ó, a de você também tem que ficar assim. E bom, como eu esquentei ela, então você deixa ela esfriar, tá? Que a minha aqui já tá bem fria. Agora vamos colocar aqui um pouquinho de geleia aqui por cima para ficar mais ruim. Marrom é o ditado, né, gente? Pra ficar mais gostoso ainda. Pronto. Aqui, ó, vou colocar também, ó, um moranguinho. Tá, um moranguinho aqui. E agora nós vamos colocar esse restante aqui. Eita, menina, igual eu falei pra vocês, eu amo doce, gente, você não tem noção o tanto que eu amo doce, sobremesa, meu Deus. Daqui a pouco eu vou fazer as tigelinhas, levar para os vizinhos, né, igual eu falo pra vocês. Gente, eu vou postar vídeo toda quarta-feira, tá bom? Toda quarta-feira eu vou postar vídeo. Gente, essa sobremesa no final do ano, aquela reunião que todo mundo faz no final do ano, fazer uma sobremesa dessa, suas visitas vai amar, tá bom? Agora nós vamos colocar uns moranguinhos aqui para poder decorar, tá bom, gente? Pessoal, já ficaram prontos, nós já decoramos, entendeu? Já ficou prontinho. Essa sobremesa foi eu que tive essa ideia. Eu sei fazer mousse, vou fazer uma montagem de sobremesa de mousse com geleia e ficou muito bonita, viu? E gostosa, né? Agora, pessoal, ó, fiz a tacinha também, ó, bonitinha. Fiz assim, ó, vocês podem fazer isso assim, entendeu? Vocês podem fazer assim para já servir diretamente para os seus convidados, entendeu? Agora nós vamos degustar essa delícia. Olha. Eita, a gente não ficou bonita? Ficou linda demais. E o melhor, né? Que agora eu vou degustar. Não, eu vou ter que comer mais outra. O negócio aqui tá gostoso demais. Gente, essa sobremesa gelada. Nossa, vocês vão. É uma delícia. Pode fazer que vocês vão gostar. Suas visitas vai amar, entendeu? Como que ela é deliciosa. Então, gente, eu agradeço cada um de vocês. Ó, um beijão no coração de cada um de vocês. Ah, lembrando, eu vou postar vídeo toda quarta-feira, tá bom?